A abertura da festa ontem, gente, das festividades, né? Na areia da praia de Iracema, gente, Fortaleza, Ceará. E quem abriu o show foi o Chão de Avião. Ó, o povo tá todo animado. Só não pôde gravar, gente, o som devido aos direitos autorais, né? É bom evitar, né? Aí tive que tirar o som e ficar só na filmagem mesmo, filmando o povo, né? A alegria do povo. Ó, são muita gente. Isso é só o início, gente. Eu fui logo no início mesmo da abertura, sabe? Aí depois, sabe o que é, velho? Vai um bocadinho, daqui a pouco fui pra casa. Mas vai chegando muito mais gente. Isso aí vai a noite inteira. Do jeito que tá indo, vai chegando gente, toda hora tá vindo gente. No próximo vídeo vou mostrar o calçadão para vocês terem uma ideia de como está o calçadão, gente, da praia de Iracema, ó. Isso tudo é na areia, na beira da praia mesmo. Olha, eu dei uma volta para lá, dei para cá, fui até perto do palco, depois voltei, fui filmando outras coisas nas pessoas, ambientes. Ó, e o povo fica ali tudo só na expectativa, né, gente? Olha, é muita gente circulando. Deus abençoe, né? Que corra tudo bem, que não aconteça nenhum imprevisto, né? E que todos aproveitem a festa da melhor forma possível e que voltem para casa com segurança, né? Tudo na paz, né? Ó. Fiquem todos com Deus, que eu ficarei com Ele também. Um abraço carinhoso do pescador solitário PPS. Fiquem com essa bela imagem do início da festividade na areia da praia de Iracema, Fortaleza, Ceará. E aguardem novos vídeos, gente, sobre a festa. Vou aproveitar esse fim de semana que talvez não vá pescar, né? Aí vou fazer uns vídeos a relação às festividades na areia da praia, né? Então, para vocês que estão mais longe, terem uma noção de como funciona, porque muitos lugares tem esse tipo de festa também, né? Mas é longe assim da praia, né? Aqui não, aqui é na areia da praia mesmo. Então, a base de 30, 40 metros fora da água, né? E é bom que corre um ventinho bem legal. Ó, e o policiamento está reforçado. Isso aí são várias torres dessas que tem espalhada pela areia, né? Só para ver se eles conseguem identificar algum atrito antes que ele comece, assim, que cresça, né? Pelo menos, né? E, como eu já disse, Deus abençoe a todos, que corra tudo bem, né? Sem nenhum imprevisto grave.